りの特許のがあるの。だけれどもこれからはもう全部あちこちの桜の木の間桜に見えるぐらいで、Eu já passo perto, dou um toquinho só pra eles largar de ser besta. Gigante, ele é um barco aquário aqui de Kakamigahara. Na verdade, isso é Tinomiya aqui, ó. É uma torre de Tinomiya. Não tem paciência, não. Vamos ver a Kandansha, Kakamigahara. Lá, cama gigante. Opa, o rato aqui, acende aqui. Marcha aqui por dentro, essa coisa aqui é perto. Não? Olha essa coisa aqui no meio. Aí, eu falei pra vocês, ó. World Cup. World é Park. Tem um aquário aqui, ó. Para três, pra me agarrar. Essas tocadas do acelerador eu consegui reduzir, né? Tá muito rápido reduzir com a mão só, né? É essas palhaçadas de pessoa que fica acelerando, ó. Cara, fala pra vocês, até nojo desses caras.